Aí, pra quem curte e quiser ver, quem não quiser ver, louça. Terminando mais uma mini minha aí, uma F250, acabei o som dela agora. Exatamente 6h01 da manhã. E vou testar o som dela aí pra ver como é que ficou e vocês vão curtir comigo. Vamos ver como é que tá a potência da bicha. Só lembrando, 6 horas da manhã e eu testando som de carrinho. Vai dar nada certo, mas não tô ligando, né? Vamos lá. Mini Max Tuning. Ah, moleque. Vamos testar o grave agora. Mini Max Tuning. É isso aqui que eu quero testar. Batendo. Vou colocar mais grave. Erra. Bateu doído. Buy your ATM today. www.downtownbeats.com. Mini Max Tuning. Oi, oi, oi. Nossa, tá alto. Eita louca, bate, bate, bate a bunda no chão, rala a bunda no chão, bate a bunda no chão, bate a bunda no chão, rala a bunda no chão, bate a bunda no chão, bate a bunda no chão, rala a bunda no chão, bate a bunda no chão. Repito o nome do Luan que te dá a condição. Bate a bunda no chão, rala a bunda no chão, bate a bunda no chão, bate a bunda no chão, rala a bunda no chão. Mini Max Tuning. Pra ele, é um futuro melhor. Vários cursos e faculdade. E homenagem a
vai, se movimenta, empina, vai, se movimenta, se movimenta, movimenta, empina, vai, se movimenta, empina, vai, se movimenta, empina, vai, se movimenta, se movimenta, movimenta, empina, vai, se movimenta, empina, vai, se movimenta, empina, vai, se movimenta, se movimenta, galo, galo, Você tá soltinha?